Como identificar, rapa, quando a pastilha tá gasta aqui sem precisar desmontar o freio? Esse ponto aqui é um pouco chato, porque a gente precisa aqui, ó, olhar lá dentro do freio e ver como que tá o refil da pastilha. Só que a gente olhando daqui, cara, é bem difícil realmente. Só que tem um problema, mano. A pastilha, às vezes, ela não gasta por igual. Ela termina gastando um lado mais que o outro, entendeu? Então, para a gente ter certeza de que realmente está na hora ou não de trocar a pastilha, o mais correto é a gente tirar a pastilha lá de dentro. No caso desse freio aqui, realmente a gente precisa soltar os parafusos dele aqui ou tirar a roda para a gente poder ter acesso à pastilha. Se a gente soltar esse parafuso aqui e a bike não for eixo bust, com certeza a gente vai precisar fazer uma configuração desse freio de novo. Agora, como é eixo bust dessa bike, a gente vai tirar a roda e a gente vai conseguir tirar a pastilha, verificar ela, montar ela de volta, sem precisar fazer nenhum ajuste da roda. O bacana do sistema bust é justamente isso aqui, cara. A gente consegue tirar a roda sem desajustar nada da bike. Vocês sabem que a roda de blocagem, ela termina meio que mudando de posição. A gente precisa vir aqui, ó, na cupilha, nessa pecinha, precisa desentortar essa pontinha dela aqui para poder a gente extrair ela. Essa aqui é uma trava de segurança, ela que vai segurar a pastilha. Agora aqui, galera, a hora da gente tirar a pastilha daqui, a gente precisa manter elas do mesmo lado. Se caso a gente trocar o lado dessa pastilha, alguns modelos de freio não aceitam a inversão, e no caso aqui, se uma pastilha tiver mais gasta que a outra ou torta, a hora que a gente inverter, o freio nosso vai estar desajustado com certeza. Aí aqui só você empurrar ela para fora e aqui você consegue ter acesso a ela. Agora aqui, para a gente saber se ela tá boa ou não, a gente vai se basear pelo espaçador dela, que é essa pecinha aqui, ó. A gente monta ela aqui e a gente vê o quanto que ele tá passando da base dele, ó. Tá passando bacana, tá vendo? A hora que ele estiver bem próximo desse espaçadorzinho aqui, já é hora de trocar. Não pode deixar tocar nesse metalzinho aqui. Você pode até perder o seu disco se você não trocar no tempo certo isso aqui, cara. Então aqui, ó, nossa, ainda tem pedal pra caramba. Vou mostrar uma nova para vocês terem noção de como é. Aí a diferença do refil de uma nova para uma usada. Ela tá praticamente nova ainda, essa pastilha aqui, ó. Pouquinha coisa usada. Muito top. E também vocês precisam verificar os dois lados, tá? Na maioria dos freios mecânicos, ela gasta dos dois lados, mano. Termina gastando torto. E o outro lado aqui, ó, tudo mequizado, tudo bom. Agora é só fazer a montagem de novo. Encaixa bem, deixa ela bem encaixadinha aqui, ó. Bem rentinho. Os furinhos aqui, ó, tudo certinho. Aperta ela e aqui você faz a montagem de novo. Tenta colocar as duas juntos, tá? Às vezes ela pode dar um leve trabalhinho aí, mas é coisa mínima. Olha lá. Show. Aí agora a gente volta a cupilha lá de novo, pegando sempre nos 3 pinos lá, tá? Na pastilha e no pininho lá também. Aí para travar ele aqui, aí você entorta a perninha maior. Aqui não sai mais. Pronto, aí tá top agora. Só montar a roda de volta, como no caso eu falei. O bacana do eixo bust é justamente isso. Ele não tem esse lance de você colocar a roda na posição errada. Ela sempre vai ficar numa posição única. Então aqui não tem erro. Fechou. Aí. Livre a roda. Se vocês quiserem aprender mais sobre mecânica de bike, rapaz, eu tenho o meu grupo de assistência do WhatsApp, onde eu ajudo vocês lá mais diretamente, mano. Você vai pagar R$150, você vai passar 6 meses diluindo esse valor em 6 meses, pô, nem R$25. Não, na verdade 25 conto, mas pô, por mês, quanto de informação você pode estar ganhando lá? Quanto você quiser, é só perguntar que eu vou estar lá para te ajudar. E também tem o nosso lubrificante, tá aqui na descrição, rapaz. Saúde e sucesso para nós.